Telespectador amigo, boa tarde. Estamos no ar ao vivo com o programa Palavra Aberta, na produção de André Linhares e Raquel Sampaio. Você está na TV Assembleia, canal 16.1 em alta definição, sistema aberto de televisão. Se estiver conosco nas redes sociais, é lá no Facebook TV Alep.oficial. A qualquer momento na rede mundial de computadores, para assistir a toda a programação da TV Assembleia e também ao programa Palavra Aberta, endereço eletrônico tvassembleia.org. Reprise logo mais 10 horas da noite, sempre de segunda a sexta-feira. Sistemática, sempre temas de repercussão geral e de interesse da comunidade. Temas e entrevistados de hoje. Ministro da Justiça e da Segurança Pública, Sérgio Moro, já apresentou o pacote de medidas anticrime. Então vamos fazer uma análise desse pacote com o advogado criminalista que já atua há bastante tempo na área criminal, Michael Marques. Segundo tema e segundo entrevistado. Depois do PROCON Alep, o cidadão consumidor tem mais um órgão de defesa dos seus direitos. É o PROCON Municipal. Vamos saber como está sendo sistematizado e organizado o PROCON Municipal e também as ações para o curso Carnaval de Teresina, o projeto que já é sucesso, aí que é o Te Encontro na Ponte, e as ações na Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo. Nosso entrevistado, o vereador Venâncio Cardoso, do Progressista e secretário da SENDEC. Boa tarde, vereador. Boa tarde, Gerson. É um prazer aqui estar aqui no seu programa. Nós que somos companheiros de profissão, sim, advogados, somos companheiros de AJUSP. Boa tarde a todo telespectador da TV Assembleia. Então, comecemos pela questão do PROCON Municipal, que já é uma realidade. Assim como temos o Alep PROCON, que era uma reivindicação antiga, agora o município também já está com o PROCON. Né? Exatamente. A Prefeitura de Teresina encaminhou um projeto de lei para a Câmara dos Vereadores, criando um PROCON Municipal vinculado à SENDEC, que é a Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo, que eu faço parte hoje como secretariado. Estou licenciado do mandato de vereador. Esse projeto de lei foi aprovado por unanimidade da Câmara, criando, na realidade, o Sistema Municipal de Defesa do Consumidor. O sistema consiste na criação do PROCON Municipal, na criação do Fundo Municipal de Defesa do Consumidor, na criação do Conselho Municipal de Defesa do Consumidor. O PROCON vai ficar localizado no Balão do São Cristóvão, onde antigamente naquele posto de gasolina era a SDU Leste. O Fundo Municipal de Defesa do Consumidor vai ser abastecido financeiramente através das autuações decorrentes da ação do PROCON, e o Conselho Municipal do Consumidor vai ser composto por órgãos governamentais e por entidades não governamentais que vão gerenciar esse fundo. Qual que é a ideia? A ideia é que, através dessa parceria que fizemos, que agora, próxima semana, vai ser assinado o termo de cooperação, Prefeitura de Teresina e Ministério Público, os funcionários do PROCON irão ser treinados durante um mês, mais ou menos, no Ministério Público, no PROCON Estadual, para quando começarem no PROCON Municipal, de fato, estejam já com todo o conhecimento básico necessário, além do que o PROCON Estadual vai equipar todo o PROCON Municipal, tanto com mobília, como também com computadores, impressoras, mas principalmente com software utilizado no PROCON Estadual. Então, a ideia é que, juntamente com o PROCON Alep, que é um PROCON também que tem tido uma resolutividade muito grande, a gente consiga esvaziar, tirar essas demandas individuais que hoje abarrotam o PROCON Estadual, puxando em comum acordo para o PROCON Municipal e ficando o PROCON Estadual com os direitos coletivos, com os direitos difusos. Sim. Ou seja, a gente consegue o quê? A gente consegue dar uma maior celeridade aos processos e ações de quem? Daquele cidadão que teve um problema no cartão de crédito, a cobrança da fatura da luz ou da água errada, ou comprou um produto que veio com alguma avaria, ou teve de alguma forma a sua conta de telefone é cobrada com algum excedente, ou seja, aquela demanda individual mesmo, que é quando o cidadão procura o PROCON Municipal, que vai procurar o PROCON Municipal para resolver. É interessante que a gente coloque que a celeridade é muito grande e o percentual de resolutividade através do acordo também é muito grande. A gente conseguindo pegar essas demandas individuais, centralizando no PROCON Municipal, com a estrutura que vai ter lá, que foi aprovada em lei, e deixando o PROCON Estadual com os direitos coletivos e as demais demandas sem ser as individuais, a gente consegue esvaziar a justiça, tirar alguns processos, deixar esse processo mais rápido e, consequentemente, dar o que o PROCON, na realidade, tem como principal atribuição. Uma relação mais próxima, fornecedor-consumidor, e com uma relação mais segura e que ocorra menos danos para um dos dois lados. Secretário, falemos agora do curso que já está se aproximando aí, maior do mundo e que cada vez mais atrai não só o piauiense, como
quem gosta de carnaval de outros estados membros do país. Sendai, que além de ser desenvolvimento econômico, é turismo. Em Teresina, Gerson, é interessante que o nosso turismo não é basicamente o turismo de lazer, diferentemente de Fortaleza, de Recife, do Rio de Janeiro, que você vai para lazer, para fazer, para passear. Nosso turismo é basicamente negócio. Sim. Mas voltado para o quê? Para o turismo de saúde, para o turismo de educação, para o turismo de eventos, para o turismo de compras. Mas o curso é um evento à parte que já foi considerado o maior curso do mundo. Então, a prefeitura tem um olhar especial em relação ao curso. É uma ação basicamente composta por diversos órgãos, mas centralizada na Fundação Monsenhor Chaves. Vai ser um curso diferenciado, um curso que vai dar uma maior vazão para as pessoas que forem lá. Diminuiu-se o número de caminhões para que possam, de fato, percorrer com a maior celeridade. E iremos ter vários pontos na Raul Lopes com música. Ou seja, não vão ter os carros de som, algumas pessoas não gostaram, mas em contrapartida, aquela Raul Lopes vai ser uma avenida dançante, uma avenida cantante, que todo mundo possa se divertir com calma e, acima de tudo, com segurança. Mas o que eu queria colocar para você, no ano passado a gente teve numa feira de turismo, o Festures, e fizemos uma interlocução com vários agentes ligados a jornais e jornalistas ligados ao turismo. Teresina não faz parte hoje, Jess, e nem um cenário que englobe grandes agências ou grandes jornais para explorar e vender o turismo de Teresina para o mundo, para o Brasil como um todo. Sim. Então, a gente viabilizou um FanTour, que é o turismo de familiarização, que eles virão até aqui no período do curso para conhecer Teresina, entender Teresina e tentar vender, tanto nacionalmente, nas agências de viagem, internacionalmente e também nos jornais de grande circulação que tratam do turismo. Falemos, então, agora também, secretário, de outra questão importante, antes de passar para o ponto na ponte, das ações para o desenvolvimento econômico lá da secretaria. A SENDEC também ela tem duas coordenações interessantes. Uma é o GPI, que é a Gerência de Promoção e Investimento, que cuida da lei de incentivos e benefícios fiscais, que é a lei que trata de empresas que venham se instalar em Teresina, dos polos empresariais Norte e Sul. É um ponto importante se colocar que o Polo Empresarial Norte hoje ele é composto por apenas duas empresas, a CRAU e a ECO, devido a uma dificuldade que tinha-se anteriormente de regularização do terreno. E na gestão agora, juntamente com a Prefeitura, com os demais órgãos, a gente está concluindo a parte de regularização. Então já tem aparecido um número de empresas procurando Teresina para vir se instalar. Mas falando dos micro e pequenos empresários, nós temos dois programas hoje vigentes, que chamam-se SENDEC na sua empresa e Empreende Bairro, que basicamente eles funcionam como um lençol, algo que vai dar um suporte a esse micro e pequeno empresário, tanto aquele que já é formalizado, quanto aquele que tem interesse de formalizar. Hoje é um projeto que é feito em parceria com as universidades, através de estagiários de arquitetura, de contabilidade, de direito, mas a ideia é que, aproveitando o Piauí hoje está sendo dirigido o SEBRAE pelo senador Freitas Neto, nacionalmente pelo ministro João Henrique, é que o prefeito Firmino Filho já sentou com a SENDEC na importância de tentarmos criar um laço de fato, interligar as ações do SENDEC e da sua empresa, juntamente com o Empreende Bairro, as oportunidades que o SEBRAE possa estar nos colocando. Então, o que a gente quer? A gente quer ir nos bairros de Teresina e que a gente possa fazer uma capacitação e naquele calo do empreendedor, aquela maior dificuldade, se é um contador, se é um plano de ação, se é um fluxo de caixa, se é uma publicidade, para que a gente possa estar resolvendo, dando uma consultoria gratuita para ele e, consequentemente, ele possa estar vendendo mais, gerando mais impostos e gerando uma mão de obra, que é a questão da geração de emprego e renda. Te encontro na ponte, que mesmo com chuva movimentou aí e vem movimentando várias pessoas, né, naquela região, e o Dalto Leal do Velho Jack lhe agradece até hoje. Ah, maravilha. A secretaria também tem um olhar muito voltado a eventos. Certo. Nós fizemos uma reestruturação e colocamos coordenação de eventos. E acreditamos que eventos também têm alta relação com o desenvolvimento econômico e também com o turismo. O que foi que testamos? A gente quer, de fato, Jess, movimentar mais aquele complexo turístico da Ponte Estaiada e equipá-lo, se Deus quiser, de condições para que possa receber melhor as pessoas. Através do CONTUR, que é o Conselho Municipal de Turismo, que a JUSP faz parte como membro, foi aprovado uma parceria com a Universidade Federal do Piauí para fazer um projeto de reforma arquitetônica daquele complexo como um todo. Por exemplo, hoje, onde teve o Te Vejo na Ponte, é um estacionamento. Sim. A ideia é
é que, com base nesse projeto feito pelo Escritório de Arquitetura da Universidade Federal do Piauí, ali vire, de fato, um local para evento, com palco, com banheiros, com outras ações. Aquela parte de baixo da ponte estrada que a gente possa dar uma revitalizada, fazendo tipo uma arena food truck, a parte de cima do mirante também é toda uma repaginação. Estamos aguardando agora esse projeto estar concluído. Mas, e paralelamente com isso, Gerson, a gente está pensando em fazer vários eventos ali na ponte estaiada. Tanto eventos esportivos, e fizemos o Tivejo na Ponte também, que certo. Ocorreu agora em janeiro. Um evento basicamente e 100% com artistas locais, com um estilo musical que normalmente não se vê tanto em Teresina, que é um pop rock, um MPB, um reggae, que trouxe pessoas de forma gratuita para o evento. Não tivemos uma briga sequer nos 3 dias de evento, não tivemos nenhuma situação de violência de fato, porque as pessoas estavam ali, mesmo que gratuitamente, se divertindo e gerando negócio. Foi vendido muita comida lá, muita bebida, muito artesanato, então foi um evento que teve sucesso. E em 2019 temos alguns eventos em mente. Vejo como importância a Sendex ser parceira de eventos na área da saúde e na área de educação, na área de moda, que a gente possa estar viabilizando em parceria com o privado, eventos de feiras aqui em Teresina. Porque foi identificado no Teresina Competitiva, que foi um estudo feito pela Prefeitura, que os ambos são esses, de fato. Os clusters são moda, saúde, tecnologia e educação. Temos que focar nesses pontos para que a gente possa estar desenvolvendo mais nossa cidade. E também quero fazer, juntamente com a equipe da Sendec e as outras secretarias, uma meia maratona em Teresina, saindo da ponte estaiada, chegando em Contusios. É fomentar o turismo de esporte. Agora, secretário, outra questão importante e levando agora para o lado de parlamentar, como é que está o nosso produtor está dizendo aqui, nosso tempo está encerrando, mas muito rapidamente, a sua experiência de primeiro mandato, atuando no Legislativo e agora fazendo parte do Executivo como secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo. Eu fui eleito vereador mais jovem, mais novo, tinha 30 anos na época, fui eleito, como diz o caboclo, bem eleito, né? Sim, bem votado. Bem votado. Tive 5.832 votos, depois tive a oportunidade de ser eleito primeiro secretário da mesa diretora da Câmara de Vereadores, o mais jovem. Depois tive a oportunidade de ser convidado para ser vice-líder do prefeito na Câmara, onde ajudei na articulação e na aprovação dos projetos junto ali com os outros vereadores. Depois fui convidado para ser secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo na parte do Executivo agora, não mais do Legislativo. Então é um mandato muito intenso, 2 anos e pouco de muito trabalho. Me dediquei muito no Legislativo, estou me dedicando muito e tentando fazer acontecer no Executivo. E quando tiver que retornar de fato para o Legislativo, que a gente traga a empolgação que trouxemos do Legislativo para o Executivo de volta para o Legislativo. Bem lembrar que o seu avô foi vereador de Teresina, a deputada Flora, quando não disputar mais, acho que o senhor vai seguir esse caminho aí. Na realidade, meu tio, Jerônimo Rodrigues, meu avô nunca gostou muito de cargos eletivos, né? O coronel Zé Rodrigues. Mas ele assumiu um período, né? Não, meu avô foi comandante da Polícia Militar, diretor do DETRAN. Meu tio Jerônimo foi vereador de Teresina. Sim. É interessante, porque a minha vida política. Meu avô era do PFL. Sim. Meu tio era do PFL. Aí minha mãe depois começou como vereador em 96, como do PT. Vereadora 2 vezes, está no 5º mandato de deputado e eu sou vereador de 1º mandato do Progressista. Então, não foram nos mesmos partidos, mas o importante é que a gente está tentando fazer acontecer, tentando melhorar de alguma forma Teresina, que é a nossa obrigação como vereador. 96, eleição Francisca Trindade, Saudosa e Flora Isabel. Pronto. 94, a deputada Flora foi candidata a deputada federal. Sim. Teve uma votação muito grande naquela época. Lembra o slogan? Toda cidade verde tem sua Flora. você lembra bem. Muito obrigado, secretário Venâncio Cardoso, vereador pelo Progressista, pela participação aqui. O espaço aberto, quando o senhor estiver desenvolvendo as ações na secretaria, o espaço está aqui para que você... retorne ali. Primeiro é parabenizar a sua forma de conduzir a sua profissão, o seu programa aqui é excelente. Onde a gente anda, quando vem na TV Assembleia, as pessoas comentam, teve no Palavra Aberta, gostei, ouvi. É um programa que dá a oportunidade de se discutir de fato, parabéns. Queria parabenizar também aqui a Assembleia por ter esse canal que agrega Teresina e o Piauí como todo. E queria cumprimentar todas as pessoas que estão nos ouvindo e dizer que estou à disposição para que sempre que cobrado, vir aqui prestar conta do trabalho
E também vou pedir para a assessora de imprensa estar ali pedindo um espaçozinho de vez em quando aqui. Está aberto. Muito obrigado, secretário. Vamos lá, competente equipe operacional, todos vocês posicionem o intervalo institucional. Em seguida, vamos falar sobre o pacote medidas anticrime. Governo Federal, Ministério da Justiça e da Segurança Pública. Quem vai analisar essas medidas é o advogado Michael Marques. Ele já está aqui na TV e após o intervalo institucional vamos conversar com ele.